entrega o teu caminho. É uma forma de dizer tua vida, tuas obras, o teu ser. Tudo que você é, será, faz e fará. Entrega ao Senhor os seus problemas. Entregue ao Senhor os seus projetos de vida. Entregue ao Senhor a sua alma, o seu pecado, suas tentações, sua salvação, o seu desejo de ser santo, de crescer espiritualmente. Todo o seu ser. O mais Ele fará. O que precisamos fazer é entregar nosso caminho ao Senhor. Caminhar este caminho com o Senhor e confiar nele como um filho confia em seu pai sábio, amoroso e forte. O profeta Jonas, como um exemplo desta entrega no caminho do Senhor. A palavra diz, quando dentro de mim desfalecia a minha alma, eu me lembrei do Senhor. E subiu a ti a minha oração, no teu santo templo. Olha, meu irmão, minha irmã, esse é o momento da oração de intercessão. Vamos seguir o exemplo de Jonas. Jonas estava numa situação de intensa angústia, por sua própria culpa, pois havia desobedecido ao Senhor. Jonas estava numa situação de intensa angústia. Sim, por sua desobediência, ele colocou-se não somente a si mesmo em perigo, mas todos os tripulantes e passageiros do navio que estava. Assim é a sua vida, não é verdade? Então foi lançado ao mar e engolido por um grande peixe. Podemos dizer que somos engolidos por um mundo devastador, por pessoas arrogantes, por pessoas vaidosas, por pessoas maldosas, por pessoas mentirosas, por pessoas que querem absorver de nós a nossa confiança. E ali, no ventre do peixe, ele se voltou para o Senhor e o Senhor o livrou. E nesta noite, Deus nos convida para entregarmos os nossos caminhos ao Senhor. Confia nele e o mais ele fará. No livro de Salmos, capítulo 37, versículo 5, a palavra diz: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Iniciamos neste exato momento o nosso encontro com o Senhor. Devemos colocar o nosso presente e o nosso futuro nas mãos de Deus. Sim, colocar tudo, como eu iniciei agora, meu irmão, minha irmã. Nossa vida, a nossa obra, o nosso ser, tudo que nós somos, o que será, o que se faz e o que fará. Entregar ao Senhor neste exato momento todos os nossos problemas. Sim, quantas vezes nos pegamos preocupados com as nossas necessidades físicas, financeiras, familiares, sentimentais, entre outras. E esquecemos que existe um Deus no controle de nossas vidas. Quando entregamos o nosso caminho ao Senhor, devemos confiar e ter a certeza de que Ele tudo fará. Como não podemos fazer sozinho, devemos deixar tudo no controle das Suas mãos. O segredo não é tomar de volta a preocupação, pois quando é difícil ainda podemos fazer, mas quando se torna impossível, Deus começa a agir. E eu sei que uma das maiores dificuldades que enfrentamos é de fazermos uma entrega. Quando se trata de entregarmos nossa vida, nossas vontades, a dificuldade aumenta ainda mais.
E esta entrega, que está relacionada na mensagem de hoje, meu irmão, minha irmã, está relacionada à confiança. Confia nele. Não é confiar em sistema ou promessas humanas. É confiar em Deus. E isso significa crer com todas as nossas forças na palavra da verdade. E tudo o que pedires na oração, crendo, o recebereis. Palavras de Jesus. Jesus, quantas vezes nos deparamos angustiados, Jesus, sem pedir socorro. Há um sistema que nos paralisa de forma cruel, sim, nos paralisa de forma cruel. Mas neste exato momento, Jesus, estamos criando a coragem. Nos ajude, pois precisamos aprender a confiar mais em Ti. Tentamos resolver do nosso modo, mas está tudo errado. Está tudo errado. Precisamos confiar mais em Ti. Que as lutas não nos façam esquecer que Tu tens o controle de tudo, Pai. Estamos aqui, Senhor, reconhecendo os nossos erros e as nossas transgressões. Sim. Sabemos que o Senhor é onipresente, é todo-poderoso, é aquele que nos ama. Neste exato momento, Jesus, estou entregando os meus problemas pessoais, o meu jeito de ser, o meu jeito de falar. Estou entregando ao Senhor os meus projetos de vida. Sim, Pai. Não quero ficar nessa inércia, paralisado, sem poder me mexer, com as mãos atadas. Estou entregando meus projetos. E por favor, Senhor, não esqueça de mim. Por um só segundo. Ajuda-me, Pai, porque eu sei que Tu és fiel. Estou entregando a minha alma. Não aguento mais ser o administrador e fazer tudo errado, porque sou falho, sou pecador errante. Senhor, eu entrego todos os meus pecados. Na Tua presença, Senhor, estão os meus desejos todos. E a minha ansiedade não Te oculta. Confesso toda a minha iniquidade. Suporto tristeza por causa do meu pecado. Tenho errado tanto, Jesus. Essa inércia tem me deixado paralisado, com a mente atrofiada. Tire esse desejo de tentação,
se desejo pecaminoso. Eu quero ter desejos de ser santo, de crescer espiritualmente, Pai. De ser a imagem e semelhança de Jesus. Não quero pensar nas coisas mundanas e enriquecimentos ilícitos para esbanjar e tentar humilhar as pessoas que, por algum momento, me pisoteou ou me pisotearam. Não. Quero ser muito manso, assim como Jesus foi. Todo meu ser. Quero um coração puro, meu Pai, que agrade os seus olhos, que estejam nos seus caminhos. Entrego o meu futuro nas suas mãos, Senhor. Quero estar cada vez mais na sua presença. Não quero morrer no pecado. Socorra-me, Pai, das aflições. Clama a Ti para que interceda na minha vida, na minha família, na minha dor, na minha doença, nos meus pensamentos. Peço que me ajude a entregar a ansiedade. Para entregar nas Tuas mãos. Descansar na certeza que o Senhor sabe o que faz. Embora que tenha alguns momentos da vida que eu não entenda. Não basta entender, não é verdade, Jesus? Temos que crer. Espírito Santo, ajuda-nos a confiar plenamente no poder do nosso Pai Celestial. E ter a certeza que podemos, para ter a certeza que podes fazer mais do que eu penso. Do que eu penso e do que eu sonho. Tudo que eu sou agora é apenas um vaso quebrantado em arrependimento. A vida tem sido dura para muitos. E até mesmo injusta. Mas o Senhor tem sido justo, digno e fiel. Adentre no meu coração, tire a tristeza, a mágoa, o passado. Me liberte da dor, da traição. Tire este rancor dentro da minha vida. Há pessoas agora que perderam os pais. Não tem teto, não tem dinheiro, não tem comida, não tem casa. A revolta está minando o coração e apagando a fé. Peça ajuda ao Senhor, entrega a sua ansiedade nas mãos daquele que é fiel para cumprir. O livro do profeta Isaías, capítulo 41, versículo 10, a palavra diz: não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço, te ajudo e te sustento com a minha destra fiel. Neste exato momento, Deus está estendendo a sua mão vitoriosa para ti. Não se abrace ao mundo, mas se renda a Deus. Se renda a Deus. Tudo que eu sou, repete comigo, tudo que eu sou, entrego em tuas mãos, Pai. Entrego em tuas mãos. Externe agora a sua dor. Externe agora o seu sofrimento. Externe a sua angústia. Quebranta este coração endurecido. Se entrega ao Senhor de forma assombrosamente sobrenatural. Abra o seu coração para Deus, não oculte nada.
Não permita que um inimigo tente frear os seus lábios. Não, não, não. Abra, confesse. Liberte-se do pecado diante de Jesus. Diga: tudo que eu sou entrego em tuas mãos. Tire de mim toda a ansiedade. Me faça descansar na sua destra, na certeza que o Senhor sabe o que faz. Cumpra-se em mim o teu querer, Pai. No gracioso nome de Jesus. Estamos pedindo para que precisemos aprender a confiar mais em Ti. Porque as lutas não são fáceis, Pai. Mas Tu está no controle de tudo. E sabemos que tudo que pedires em nossas orações, crendo, nós receberemos segundo a Sua vontade, Pai. Segundo a Sua vontade. Jesus, Jesus, muito obrigado por este alívio. Muito obrigado, Jesus, por este grande alívio. Não quero saber mais de ser o administrador do projeto, porque entreguei a Ti meus pecados. Quero estar na Sua presença, Senhor. Quero estar na Sua presença. Envolva-me com o Seu abraço, Jesus. O Seu abraço. Que o Senhor descanse com o Espírito Santo nos nossos corações. Estamos nos sentindo melhor, porque recebemos a graciosa palavra em nossos corações. Amém. E graças a Deus.